junho, 10h45 da manhã, 2014, estamos aqui na frente da Estação da Luz. Hoje é o dia do primeiro jogo do Brasil, da seleção brasileira, na Copa do Mundo. Foram desperdiçados 32 bilhões de reais e faz 165 dias que o Parque Augusta está fechado depois da sanção do prefeito Fernando Haddad no Natal de 2013. Este aqui é o quarto ato em defesa de todos os parques ameaçados da cidade de São Paulo. Parque da Moca, Parque da Vila Ema, Parque Chácara do Jockey, vetado pelo Haddad em janeiro, Parque da Chácara do Fonte do Morro do Querosene, Parque Pinheiros, Parque do Peruche, Parque da Brasilândia, o Teatro Oficina, os parques lineares do Córrego da Água Preta, o Jaguaré Bataguaçu, tem o Parque também da Cantareira, ameaçado pela privatização do governador Geraldo Alckmin. Além disso, o Parque do Pico do Jaraguá, a Reserva de Tirapina, a Floresta do Cajuru. Nós estamos aqui para dizer em alto e bom som que a natureza, a água, a terra, o ar é fundamental para a vida, para a saúde das pessoas. E nós queremos esse comum, nós não queremos que haja a privatização do espaço público. E por isso nós estamos aqui, quarto ato. E hoje, às 14h30, vai ter a Copa das Árvores, o Ian pode dizer melhor, na frente do Parque Augusta. O que vai rolar lá, Ian? Vai rolar a Copa das Árvores, é uma Copa igualzinha da FIFA, só que a diferença é que ela é pelo esporte, pela convivência, é pela relação social e não pela especulação imobiliária. Muito bem, todos convidados, venha jogar uma pelada com a gente na frente do Parque Augusta hoje às 15h. 14h30 começa o aquecimento. E hoje às 17h, Copa do Bem-Estar e da Felicidade na Matilha Cultural. Yoga, meditação, alimentação viva. Parque Augusta todo, sem prédio já. Parque Augusta da Vila todo, Ema já. Sem prédio Parque já. Parque da Moca já. Parque Peruche já. Parque da Brasilândia já. A Revolução.